Fala pessoal, beleza? Então tá aí, ó. Aéreo finalizado. Eu fiz aqui duas alterações aqui para fixação da bateria, né? Vou mostrar para vocês aqui como é que eu fiz aqui, ó. Eu posso estar utilizando a bateria nessa parte aqui também. Eu coloquei ela, põe ela na parte de baixo e prende ela com o velcro para ela não movimentar. A outra opção, eu posso estar usando a bateria de 4S, que ela vai ficar aqui no meio da fuselagem aí, ó. No meio da asa aqui, ó. Então não vai ter muita alteração no CG. Então passando uma bateria de 4S aqui. Se eu não quiser usar a bateria de 4S, eu tenho a opção de poder colocar a bateria de 3S. A de 3S eu já coloco ela aqui na frente. Ela vai encaixar aqui, ó. Já fiz o suporte nela aqui. Encaixa ela aqui, ó. Aí encaixa a bateria aqui e liga no receptor. A bateria aqui, ela não tem em cima, ela não vai movimentar, né? Porque aqui o canopi aqui, ó. Ela vai chegar aqui, vai entrar aqui, vai travar. Ela vai travar a bateria, que a bateria não mova. Então tem essas opções aí, ó. Bateria 3S aqui. E a bateria de 4S aqui. E aqui uma bateria de 3S também. Eu posso usar duas baterias de 3S, né? Que eu ligo elas em paralelo aqui, que eu já tenho um cabo. A outra parte que eu fiz aqui. Essa parte aqui, ele é removível, né? Solta aqui a parte de cima aqui. E solta aqui também, ó. Aí eu vou tirar, soltar esse parafuso aqui. Essa parte aqui vai sair. Coloquei um spin aqui, um spin entelei ela com vinil. Para mim ter acesso ao motor, né? Então eu tiro aqui, essa parte que ela sai. E aqui eu fiz um duto aqui, ó. Uma entrada de ar aqui para dar uma refrigerar o ESC lá dentro. No outro tocando que eu fiz isso também. Então essa parte aqui eu já fiz ele aqui, ó. Vocês podem ver aí, ó. E tem essa aqui. Isso aqui simulando o escapamento que eu fiz, né? A eletrônica dele aqui, ó. Vou mostrar para vocês aqui. Então esse servo maior aqui, ele é da biquilha, né? Servo maior que isso aqui é da biquilha com leme. E esse servo menor aqui, ele é do profundor. É um servo com engrenagem de metal. Então tá aí, ó. Para mim ter acesso aqui na regulagem aqui da biquilha, é só eu remover esse parafuso aqui, eu tenho acesso à parte de cima aqui, onde está a emenda da biquilha aqui que eu coloquei, ó. Então tá aí, ó. Então esse aqui foi um sistema que eu fiz agora também. Eu não tinha, não tava no meus planos de colocar bateria de 4S. Porque a bateria de 4S ela não cabe aqui, ó. Ela cabe aqui na parte de baixo, mas o CG ia ficar muito para frente. Então eu deixei ela, não vou alterar aqui nada, deixei para bateria 3S mesmo e vou colocar a bateria de 4S aqui. Então esse aí foi o sistema que eu fiz pro meu Aero Tucano aí, ó. Aí eu fiz aqui também a parte da biquilha, né? Aqui a biquilha aqui, ó. Biquilha do Aero Glow. E a rodinha aqui de borracha. Tô usando o motorzinho aí 22, D3536 1200 kV, uma hélice aí de 11.6. Então tá aí, ó. Esse é o aéreo que eu fiz ele aí. Não tem muita experiência em construção, mas eu fiz dele aí todo aí, tudo aqui é feito manual. Eu cortei as faixinhas mesmo, cortei a faixa e fiz trianguinho aqui, eu mesmo fiz manual. Só pedi para imprimir os adesivos só, os adesivos escritos aqui na parte de baixo que eu coloquei. Restante aí foi tudo feito manual, entelado com vinil. E o aero anterior, ele era mais fino aqui, ó. Essa parte aqui. Esse aqui vocês podem observar que ele ficou mais robusto aqui, ó. Ele ficou mais cheio aqui. Eu acho que deu um aspecto melhor no aero, né? Eu creio que vai ficar melhor aí. Vamos ver como é que vai ser o voo dele aí. Então, esse aí foi o aero que eu fiz aí, ó. Aí, tudo feito manual. Não tem muita experiência no, na construção, né? Mas eu creio que ficou bom aí, ó. A montagem dele aí. Tô utilizando aí uma asa de 1,60 m, né? De envergadura. Que já tava no outro aéreo. Só fiz a fuselagem aí, entelei ela. Então tá aí, ó. Agora o próximo vídeo agora aí vai ser do voo dele.